Ele tá com muita raiva, ele acabou pedindo muito. Cuida que tem um moral, viu? Pegou os dois pés, ó. Mano, isso aqui atira na fêmea, ó. Tá aqui, ó. Soltura. Moral tira na fêmea aí, viu? Vai para um parceiro aí, Thiago. Vai para o grupo aí. Sanato Passa, Adriano. Vai para Nildo, China, o Ala, Vado Brandão. Vai para o grupo aí, Aves de Luxo, Vaniele, Cristiano Melo, Rocinho, Matos Olegara, Rociene, Novinho, Ronaldo aí do Azulão. Vai para meu amigo aí, Dandan, e todos os grupos que eu passei, meu amigo Gordinho, Nildo. Vai pra toda a galera da equipe do Patinho aí, viu? O Elzo lá de Campina Grande, Delcinho e todos os grupos aí, viu? E vai pra Edina Ilso, de Tuparetama, Max da Ciozaca aí de São José do Egito, Lenildo, cuida. Esse é o Galo Moral, tirando a fêmea aí. Tchau e obrigado. Hoje é dia 4 do 8 de 2023.